O presidente sírio visitou o bairro de Bab Amr, um reduto insurgente situado na cidade de Homs. A visita foi acompanhada pela televisão pública e as imagens transmitidas por todo o país. Após um mês de intensos combates, o presidente sírio foi ao local para inspecionar a situação das forças governamentais aqui instaladas. O bairro voltou a ser controlado pelo regime desde o início de março. A visita de Assad coincide com a aceitação do plano de 6 pontos proposto pelo enviado da ONU e da Liga Árabe, Kofi Annan, que contempla a cessação das hostilidades sob supervisão da ONU, a libertação dos detidos nos protestos e o envio de ajuda humanitária. Foi em meados do primeiro semestre de 2011 que os sírios começaram a sair às ruas para pedir reformas políticas e a renúncia do presidente.